O salmista no Salmo 57, verso 8 e 9 declara: Desperta, ó minha alma, despertai lira e harpa, quero acordar a alva. Render-te-ei graças entre os povos, cantar-te-ei louvores entre as nações. Assim como o salmista, precisamos dispor o nosso coração para buscar a Deus em louvores e ação de graça. Exaltemos o nome do Senhor nesse dia. Deus te abençoe.